Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo, né? Eu vou estar fazendo um bolo de milho de novo, né? Só que esse bolo que eu vou fazer, o milho tava guardado na geladeira, né? Ficar muito tempo guardado estraga, né, gente? Aí eu falei, não, vou ter que fazer alguma coisa com esse milho, né? Aí eu vou estar fazendo um bolo aqui. Só que esse bolo que eu vou fazer de milho, ele não vai leite nem ovo, né? Eu vi aí um vídeo aí, né? Aí eu fui procurar, né, um vídeo, um bolo de milho sem ovo, sem leite, né? Aí eu achei um. Aí eu vou estar fazendo aqui com vocês, né? Aí não tem leite nem ovo, aí eu vou estar fazendo sem leite, sem ovo. Eu vou estar aqui fazendo pra vocês verem. Então, gente, eu já apoiei um pouquinho aqui dentro do liquidificador, vou tomar um pouquinho aqui. Aí eu vou estar apanhando um pouquinho de água e vou estar levando pra bater, né, no liquidificador. Eu lavei minha mão já. Eu vou estar fazendo certinho aqui, gente, porque se deixar muito tempo na geladeira, estraga, eu acho, né? Eu vou estar apanhando um pouquinho de água aqui, né? Deixa eu pegar a xícara, que daí a xícara, ela mede certinho, né? Aí eu vou estar apanhando, vamos ver o tanto de água que vai precisar, né? Só pra ajudar a bater, né, gente? Põe uma xícara. E mais um pouquinho, ó. Acho que aqui já dá pra bater, né? Agora eu vou levar lá pra bater no liquidificador, né? Aí já eu volto com vocês. Aí eu vou bater essa daqui. Depois eu vou pôr mais um pouquinho, né? E vou bater de novo, né? No liquidificador. Aí, gente, agora que eu já bati no liquidificador o milho, aí eu ponho numa bacia, ó. Aí agora eu vou estar ponhando o açúcar. Esse aqui não vai fubá não, gente. Vamos ver, né? Quanto açúcar que vai. Vou pôr uma xícara primeiro, eu vou experimentar, né? Pra ver se tá bom. Vou experimentar pra ver. Mais um pouco, gente. Vou pôr quase uma xícara cheia. Vou experimentando pra ver. Põe só mais um pouquinho, gente. Só mais um pouquinho. Olha isso aqui, assim, ó. Pronto, agora já tá bom, já. Agora tá bom. Agora eu vou pôr um pouquinho de sal.
Assim, ó. Tirar só mais um pouquinho. Aí. Acho que esse aqui que é o bolo mesmo, né, gente? De milho, sim, verdadeiro. Eu acho que é assim que faz, né? Vou estar apanhando um pouquinho de óleo. Será que vai ficar bom, gente? Põe esse aqui de óleo, ó. Aí na receita que eu vi, a mulher me falou se ela põe fermento. Eu vou ver se tem ali ainda. Mas vou pôr um pouquinho, gente. Mas normalmente os bolos assim, o povo não põe não. Bolo assim de milho mesmo, né? Eu vou ver se eu ponho. Se tiver, né? Eu vou ver se tem ali ainda um pouquinho. Mas primeiro eu vou montar a forma. Eu tô fazendo nessa forma aqui, ó. Eu acho que esse bolo vai ficar pequeno, porque tinha pouco milho. Mas eu vou fazer nessa forma aqui mesmo. Eu vou untar a forma aqui com manteiga. E vou ter que pôr a fubá, né? Porque não tem trigo, acabou o trigo também. O outro aqui é... untando, né? Se quiser untar com óleo também pode. Pegar o fubá. Não posso esquecer de pôr a fermento. Acho que tem um pouquinho aqui que dá, ó. Vou estar untando com manteiga, porque eu acho que a manteiga ela segura mais, né? Protege mais, assim, de queimar, eu acho. Peguei um papelzinho assim de pão, esse pacotinho de pão. E vou passar aqui, ó. Só pra untar a forma, gente. Pra não grudar o bolo, né? Apesar que esse bolo não vai sair daqui de dentro, né? Tem uns bolos que a gente faz que é pra desenformar, né? Esse aqui não vai sair, não. Não vou desenformar ele, não. Tá bom. Agora eu vou estar passando fubá, né? Porque não tem trigo. Se tivesse trigo, passava trigo. Acabou. Fiz bolinho esse dia com o trigo, aí acabou. Eu já vou ligar o forno também. Hoje, graças a Deus, hoje o gás acabou, né? Aquele dia lá. Não acabou naquele dia que eu fiz o bolo. Passou uns 5 dias que foi acabar o gás. Ainda bem que meu irmão tava em casa e trocou. Ainda acabou de noite, ainda ficava fazendo janta. Aí agora eu posso fazer sem medo. Agora eu vou estar ponhando fubá aqui, ó. Só pra untar. Ó. Agora eu vou lá fora, chacoalhar isso aqui, né? Aí já eu volto com vocês. Pronto, gente. Já untei a forma com fubá, né? Certinho. Agora eu vou estar ponhando um pouquinho de royal. Tem um pouquinho ainda. Vou estar ponhando, né, gente? Tem um restiquinho. Vamos ver se esse dá. Eu acho que esse aqui é a conta. É a conta, ó. Tem um pouquinho. Aí, gente, foi a continha, olha. Agora eu vou fazer compra só, acho que só sábado, eu acho. Vou estar comprando outras coisas, que nem trigo, essas coisas, né? Mas enfim. Já liguei o forno também. Isso aqui eu acho que vai demorar mais, gente. Porque quando o bolo é sem massa, né? Sem trigo, sem fubá, essas coisas assim, eu acho que demora mais pra passar, né? Só mais coisa líquida, né? Acho que vai demorar mais. Vamos ver, talvez não, né? Nem sei até que hora vai ficar isso aqui. Aí fica assim, gente, ó. Eu vou estar ponhando aqui na forma e vou estar levando passar já, né?
Põe aqui na forma. Acho que vai demorar, hein, gente? Ó, ficou assim, ó. Eu vou levar pra assar, né? Vamos ver se vai ficar bom, né, gente? Eu acho que eu nunca fiz bolo assim. Se eu fiz, eu não lembro, né? Eu nunca fiz. Vamos ver se vai ficar bom, né? Eu vou levar pra assar. Aí, a hora que estiver pronto, eu volto com vocês, né? Pronto, gente. Já põe o bolo pra assar, tá lá dentro, né? Não sei se dá pra ver. E é isso, né, gente? Eu quero trazer mais receitas pro canal, né? Só que, como não tem as coisas pra tá fazendo, né? Ainda. Aí eu vou estar trazendo mais receitas, né? No canal. Assim, de comida, essas coisas assim. Tem que fazer compra primeiro, né? Pra comprar os ingredientes. E é isso, né, gente? Daí eu vou deixar o bolo assar aqui. Eu tava esquecendo de falar pra vocês que ontem à noite, nós foi dormir umas 9 e pouco, né? Que agora com os meninos estudando, eles dormem mais cedo, né? Eram umas 9h40 e pouco por aí, né? Eu deitei mais os meninos. Aí assim que eu deitei, gente, passou um pouquinho, eu tava acordada ainda, né? Passou um pouquinho, o Elia também tava acordado, nem tá deitado, que tem vezes que a gente demora a dormir, né? Deita. Aí fez um barulho, gente. Sei não que barulho é aquele. É um barulho meio assim de, vamos falar assim, animal, né? Não é coisa assim de outras coisas, assim, nem carro, essas coisas. Porque carro eu conheço o barulho. Assim que eu deitei, gente, passou um pouquinho. Aí eu escutei tipo um barulho assim de porco, não sei, né? Mas não é porco, gente, porque os vizinhos aqui não tem porco, entendeu? Um barulho assim de porco, fez umas 3 vezes. Mesma coisa de tá indo lá pra trás, assim, sabe? Tipo, saindo indo lá pra trás, foi lá pra trás o barulho, lá perto do quarto. Um de porco com mesma coisa de vibrando, sabe? Não é vibrando, é tipo um barulho assim de porco, quando o porco faz assim, né? Só que era um barulho grosso, assim, uma coisa assim, grosso, né? E mesmo vibrando, sei lá, é um barulho estranho que fez lá, gente. 3 vezes fez o barulho. E ainda eu falei, acho que barulho é esse? Falei pro Eli falou que barulho. Aí eu nem falei nada pro Eli, porque o Eli tem um medo, né, dessas coisas, assim. Aí eu fiquei escutando, assim, ó. Só que daí depois não fez mais nenhum barulho, gente. Mas que barulho foi aquele? Eu pensei, mas será que não é carro? Mas não é carro. Porque foi muito perto o barulho, gente. E a rua é aqui na frente, né, a rua. O barulho foi a mesma coisa de estar, sabe, chegando alguma coisa assim perto. E na hora que eu escutei esse barulho foi do mesmo jeito que aquele dia, arrepiou tudo. Não sei por quê. Escutei o barulho e tava silêncio. E tava silêncio, gente. Vocês acreditam? Sempre quando tá silencioso, né? Fez um barulho, tipo chegando, fez 3 vezes. Gente do céu, e eu fico pensando, o que é que lá será? Se não for aquele negócio que eu falei daquela vez lá, né? Daquele dia lá da porta que tinha batido. É o lobisomem, né? Vai saber. Que nós já tá em quaresma. Eu acho que já, nós tá em lua cheia, parece, já, né? Já entrou pra lua cheia, vai saber. E daí eu falo assim, vai saber se não veio, né, aqui. E como minha mãe veio aqui aquele dia, esse dia atrás minha mãe veio aqui, trouxe óleo ungido, né? Óleo ungido, óleo de oliva. Óleo de oliva ungido. Aí ela passou em todos os lugares aqui da casa. Passou na janela, na porta, tudo. Até nos móveis passou, né? Passou em tudo. Aí fico pensando, vai saber se não veio. Daí viu que tava ungindo da casa e ficou braba e fez aquele barulho. Vai saber, gente. Porque foi um barulho estranho, gente. Um barulho mesmo de porco, não sei. É um barulho lá mesmo de porco. Só que grosso o barulho. Não é aquele barulho assim do porco que, né? De porco a gente sabe, eu sei. Eu já fui criada em sítio, eu sei tudo certinho os barulhos dos porcos, né? Criava porco, nós sabe. Até de porco grande. Mas um barulho meio rouco, assim, vamos falar meio rouco. Um barulho meio rouco com um barulho meio tremido, sei lá, roncou e foi a mesma coisa de tremido, sabe? Sei lá. 3 vezes fez, no mesmo seguido. Foi a mesma coisa de estar chegando. De jeito, aí sabe que barulho é aquele? Um barulho feio mesmo. E eu fiquei pensando, meu Deus do céu. E eu demorei a dormir depois de novo, meu Deus do céu. Aí depois eu escutei, comecei a escutar um barulho ali pra cozinha ali. Acho que era barulho da janela de vidro.
Porque ali tem uma janela de vidro, né? Aí saber. Falei, meu Deus do céu, só falta esse trem querer entrar e... Fez um barulho, gente, mesmo, na janela mesmo. Fez um barulho, mesma coisa de tá... Deixa eu ir lá na janela, pra ver o barulho que era. Tipo... Vou fechar a janela aqui, porque essa janela aqui é de vidro, né? Não fez esse barulho aqui não, tá? Fechar. Fez tipo um barulho mexendo assim, ó. Não sei, assim, ó. Sei lá, ó. Você tá escutando barulho? Assim, de jeito, o barulho. Aí eu falei, meu Deus do céu, só falta conseguir entrar, né? Que essa janela é ruim, abre por fora. Aí eu fico pensando, se vai saber se não tentou entrar. Aí como que viu que tava ungido, né? Aí não conseguiu. Ah, sei lá, gente. Depois daquele dia lá não tinha acontecido mais nada, né? Não escutei mais nada. Aí depois foi ontem que eu escutei esse barulho de novo. Dessa vez foi um barulho. Não é barulho de carro, gente, nem barulho de cachorro, nada. É um barulho, sei lá, estranho. Eu nunca tinha ouvido aquele barulho. Não sei, gente. Eu fiquei pensando, meu Deus do céu, o que que é, será? Aí eu fiquei escutando, né, um tempo. Aí eu escutei o barulho da janela. Pode ser que é o vento também tava. Nem sei se estava ventando de noite. Que batia assim, balançar pra janela, não sei. Aí na janela minha lá do quarto também fazia um barulho, né? De latinha. Vou fazer aqui nessa janela aqui, que a janela daqui é igual, né? Lá do quarto. Fazer tipo um barulho assim, ó. Depois. Tipo assim, ó. Não, peraí. Pode mexer não. Assim, ó. Tá escutando? Fazer de jeito aí. Agora não sei se é o vento, porque quando bate o vento lá, tá ventando, o barulho lá na janela do quarto faz de jeito. Eu não sei, gente. Eu só sei que, sei lá, fiquei pensando. Meu Deus do céu. Vai saber o que que é. Então é isso, né, gente? A hora que o bolo estiver pronto, que eu não sei nem a hora que vai ficar pronto, né? Aí eu vou mostrar pra vocês. Então é isso, né? Também eu tinha falado pro Elia, né? Que tinha escutado aquele barulho de noite. Aí eu vim ver se tinha alguma coisa aqui fora, alguma coisa tudo, né? Agora eu não sei se é a cadela, né? Se é o cachorro minha, né? A Lola. Ou se, né? Vai saber. Mas ali no chão, aí eu tinha falado pro Elia, né? Tinha escutado o barulho e tudo. Aí depois nós desceu, nós levantou. Aí eu vim aqui ver. Aí eu vi que tinha umas arranhadas aqui no chão. Não sei se a Lula tirou, né? Porque a Lula ficava andando pra lá e pra cá. Agora eu não sei se é da Lula, ó. Tipo os arranhadinhos aqui. Sai daí, Lula. Ó. Não sei, gente. Porque a Lula, ela cava buraco, né? Olha aqui. Como vocês vê, né? Vai saber, né, gente? Eu já olhei aqui pra ver se achava mais alguma coisa. Talvez seja a cadela mesmo que tentou cavar algum buraco aqui, né? Não sei. Mas eu escutei aquele barulho de noite, né? Eu vim aqui fora e vi isso aqui, né? E a gente fica meio assim, né? Vai saber o que que é. Aí assim, ó, talvez é a Lola mesmo que coisou isso aqui, ó. Ó. Não sei, gente. Não tem rastro. Aí eu não sei dizer, né? O que que é. Mas aqui eu vi. Eu tô olhando aqui pra ver se eu acho algum outro coisa, né? Outro rastro, uma coisa assim. Mas eu não achei nada, não. Esse quintal também tá precisando dar uma limpada, olha. A gente limpa, gente, mas ó, cai tudo as folhas. Aí eu tô vendo, né, pra ver se tem alguma coisa aqui na parede ou não tem. Não foi barulho de arranhado, né, gente? Foi a mesma coisa de tá vindo daqui o barulho, ó. Ó, o quarto meu é aqui, né? E nós dormimos aqui, ó. A cama tudo virado pra cá, né? A cama aqui, minha cama aqui, do Elias aqui. Aí o barulho veio tipo assim daqui, ó. Essa mesma coisa de tá vindo. Fez barulho, não sei o que lá, um barulho feio, né? Aí a hora que eu falei pro Elias assim, ai, que barulho é esse, né? Fez umas 3 vezes. Aí parou. Aí depois eu fiquei escutando, né? Aí fez o barulho na janela, fez aqui no quarto aqui também, acho que é o vento que bateu talvez, nem vai saber. E eu fiquei, meu Deus do céu, vai saber o que que é, né, gente? A gente não sabe. Olha o que o Elias fez, mas Ezequiel, ó. Pegou terra, disse que tava fazendo, tipo um quebra-mola, assim, passando com a bicicleta em cima. Aí eu vi aqui também pra ver se tinha algum rastro, mas não tem. Aqui, ó, a terra tá seca, né, gente? Não vai ficar, ó. Mas é isso, né, gente? Eu só sei que eu fiquei pensando, meu Deus, o que que é, será? O bolo já ficou pronto, né, gente? Já ficou bem pequenininho, né? Porque é pouca massa que foi.
Aí ficou assim, vou estar cortando agora aqui pra ver se ficou bom, né? Não ficou nem 30 minutos no fogo, no forno. Vamos ver se ficou bom, né, gente? Ele tá meio quente ainda. Eu como, deu nem almoço. Vocês acreditam, gente? Eu nem almoço. Só eu, né? Os meninos tá pra escola. Vamos ver, vou pegar esse do meio aqui pra ver. Ficou meio molhadinho por baixo, ó. Mas ficar assim mesmo, gente, ó. Depois que ele esfriar, ele dá uma endurecidinha. Porque ele tá quente, né? Ainda. Eu vou experimentar pra ver. Ficou um bolo mais molhadinho, gente. Que nem eu falei, né? Não foi massa nenhuma, só água e óleo, açúcar, sal e o milho. Aí precisa ficar meio molhadinho assim. Agora que ele tá bom, já tá bem cozidinho. Bem assadinho. Só que ele fica molhadinho, né? Aí a hora que ele esfriar dele, ele fica mais melhor, né, gente? Eu coisei aqui agora ele, né? Cortei ele, tô comendo ele agora, porque eu tô com fome, né? Aí podia ter esperado esfriar mais, né? Mas é isso, né, gente, ó. Se quiser um bolo mais molhadinho de milho, ó, que dá certo. Ficou bom, gente. Ó, com os meninos chegarem, aí vai ter alguma coisinha pra comer à tarde, né? Então é isso, né, gente? Então é isso, né, gente? Esse foi o vídeo de hoje. Foi um vídeo curto, né? Então é isso, né, gente? Até o próximo vídeo. Quando eu comprar as outras coisas, né? Que nem tem que fazer compra, essas coisas. Aí eu vou comprar alguns ingredientes, né? De alguma coisa eu vou estar fazendo. E aí agora eu vou trazer mais receita no canal, né? Então é isso, né, gente? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like. Se inscreva no canal. E é isso, né, gente? Até o próximo vídeo. Tchau. Fiquem com Deus.